Hoje é dia de falar de mimimi no LinkedIn. Responde pra mim. Na sua timeline no LinkedIn, agora também, tá cheio de gente reclamando que tá desempregado? Ou então cheio de gente agradecendo ao nosso Senhor Jesus Cristo porque foi empregado recentemente? Qual é o problema? Muitas vezes o que a gente vê, na verdade, é um monte de mimimi. Você não está se posicionando profissionalmente. Essa semana mesmo eu vi uma pessoa reclamando do LinkedIn. Não, porque essa ferramenta não serve pra nada, a gente aqui não consegue emprego. Eu não vejo o LinkedIn com esse propósito. O LinkedIn é uma grande rede, é um grande networking mesmo. E você acaba demonstrando o seu comportamento nas diferentes situações. Quando você está desempregado, quando você consegue um emprego, quando você está empregado. Isso é um ponto curioso porque a gente não presta atenção nisso. As pessoas têm ficado enlouquecidas, desesperadas porque estão desempregadas e esquecem de pensar que o comportamento delas no ambiente profissional, que é o LinkedIn, importa. E ele tem sim reflexos. E quando eu falo que comunicação está diretamente relacionada com texto, é isso. Em diferentes ambientes você se comporta de maneira diferente. Não porque você seja um duas caras ou um três caras, mas pensa assim. A maneira como você fala com a sua mãe não é a maneira como você fala com o seu chefe, tá entendendo? E nem é com a maneira como seu chefe fala com você. Então você ficar mandando, postando mensagenzinha de reclamação dentro do LinkedIn, como se você estivesse conversando com a sua mãe, com um amigo, não vai resolver muito. E tem gente que faz isso em 55 perfis diferentes. Então você vai vendo na sua timeline, você vai recebendo mensagem daquela pessoa 55 vezes. Tá barra. Então, presta atenção nisso, é um negócio importante. Eu não tô falando isso pra te recriminar, tô falando isso pra você refletir sobre aquilo que você é e aquilo que você espera. Então essa é a coisa uma, as pessoas estão lá, estão reclamando que estão sem trabalho. Tem um outro ponto que também é muito interessante, é de você observar as pessoas que, estando felizes porque conseguiram um emprego, dão uma declaração, de novo, enorme no LinkedIn, inclusive incluindo Deus, Oxóssi, Oxalá, ou seja lá qual for a entidade na qual você acredita. Não dá, minha gente, não dá. Você pode virar pra mim e dizer, ser religioso é uma coisa muito boa, ser religioso é uma coisa incrível, Jana. Ok, mas no ambiente profissional a gente não faz isso. Você não chega no seu trabalho e fica falando de Deus 24 horas por dia. Bom, se você fizer isso já tá errado. E aí, meu amigo, você quer agradecer a Deus, você agradece na igreja ou então você agradece no Facebook, numa mensagem pessoal. No contexto do LinkedIn, não cabe essa manifestação religiosa, esse agradecimento excessivo, essa coisa de gratidão eterna a um sujeito que te empregou, ou essa tristeza, ai, esse mimimi, esse chororô, porque o sujeito não me respondeu, porque o fulano não fez isso. Ou você tem uma atitude efetivamente positiva sobre isso, ou, meu amigo, não faz esse negócio não. Não faz não, porque fica feio. Então, minha gente, não vamos transformar o LinkedIn nessa grande ferramenta orkutizada, tá entendendo? Pra fazer a piadinha que todo mundo faz. Não é esse o propósito. Foi muito bacana fazer esses vídeos falando de LinkedIn. Agora a gente vai encerrar essa sessão. Se você tiver algum tema que você queira compartilhar comigo e queira que eu discuta aqui, me traga, escreva aqui embaixo nos comentários, eu vou ficar muito feliz de fazer isso. E não se esquece, se você curtiu esse vídeo, compartilhe, curta e se inscreva no meu canal. Um grande beijo pra você, tenha um ótimo dia. Tchau, tchau.